Amados irmãos, hoje vamos iniciar a novena de São José. A Igreja celebra no dia 19 a festa de São José. E é por isso que, no meio da quaresma, é retirado o roxo e colocado o branco na liturgia, em honra a São José, esposo da Virgem Maria. São José é um exemplo para nós de cristão, de obediência, de humildade, de trabalhador. Um exemplo para os irmãos, como pai, como esposo. Depois de Nossa Senhora, ele é um grande suplicante. Por isso vamos colocar, com toda a fé, vamos colocar os nossos pedidos e vamos agradecer também. Evangelizar, nossa missão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração inicial. Deus, que por inefável providência vos dignastes escolher o bem-aventurado São José para esposo de vossa Mãe Santíssima, concedei-nos que aquele mesmo que na terra veneramos como protetor, mereçamos tê-lo no céu por nosso intercessor. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Primeiro dia da novena. São José, Pai Nutrício de Jesus. Amabilíssimo São José, que tivesses a honra de alimentar, educar e abraçar o Messias, a quem tantos profetas e reis desejaram ver e não viram. Obtende-me, com perdão de minhas culpas, a graça da oração humilde e confiante, que tudo alcança de Deus. Acolhei com bondade paternal os pedidos que vos faço nesta novena. Ó glorioso São José, apresentai-os a Jesus, que se dignou de obedecer-vos na terra. Amém. Rogai por nós, São José, Pai Nutrício de Jesus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oração final. Glorioso São José, que fostes exaltado pelo Pai Eterno, obedecido pelo Verbo Encarnado, favorecido pelo Espírito Santo e amado pela Virgem Maria, louvo e bendigo a Santíssima Trindade pelos privilégios e méritos com que vos enriqueceu. Sois poderosíssimo, e jamais se ouviu dizer que alguém tenha recorrido a vós e fosse por vós desamparado. Sois o consolador dos aflitos, o amparo dos míseros e o advogado dos pecadores. Acolhei com bondade paternal a quem vos invoca com filial confiança e alcançai-me as graças que peço nesta novena.
Eu vos escolho por meu especial protetor. Sede. Depois de Jesus e Maria, minha consolação nesta terra, meu refúgio nas desgraças, meu guia nas incertezas, meu conforto nas tribulações, meu Pai solícito em todas as necessidades, obtende-me finalmente, como coroa dos vossos favores, uma boa e santa morte, na graça de nosso Senhor. Assim seja. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São José, valei-nos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.